guys, tudo bom? Tudo bom? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Para você que é novo aqui, já vai clicando no botãozinho se inscrever, deixa seu like e ativa o sininho para não perder nenhum vídeo aqui do canal, tá bom? Como vocês viram, espero que vocês tenham gostado dessa nova apresentação do canal. Quando for o vídeo de mukbang, vou fazer essa apresentação mais estilosa, vamos dizer assim, tá bom? Vamos fazer nossa oração pra gente comer. Pai, permita, Senhor, de tanta presença. Quero te agradecer por tudo, que o Senhor possa abençoar todos que estão aqui e os novos inscritos também que estão por vir. Não deixe faltar alimento na mesa de ninguém. Mas eu te agradeço. Amém. Amém. Não ouve aí? Amém. Isso aí. Vamos começar por qual? Gente, aqui é uma bomba. Uma pasta massa grossa. E esses dois sempre esqueço o nome. E aqui é mostarda, como vocês viram. E ketchup, que não pode faltar, né? Ketchup. Deixar aqui. E aqui é limonada. Bom demais. Vou começar pelo pastel massa grossa que eu amo. Olha isso, gente. Primeira mordida. A vizinha tá fazendo a festa mais uma vez, mas é assim, não vamos desanimar não. Qual agora? Esse. Esse, né? Também gosto desse. Esse é com carne de hambúrguer. Thank you.
cima. Cheio, ó. Perfeito. Bom, família, espero que vocês tenham gostado. Lembre-se, assiste o vídeo todo, compartilha. Tamo junto, tá? Obrigado por tudo. Até o próximo vídeo.